estamos tocando. Quem é que já viu algum show do Lapis aí? Todo mundo. Estamos chegando na reta final agora, realmente. Momento marcante aqui, esse aqui pra gente, enfim. Pra gente vai ser. Vocês vão entender algum momento. Mas é foda, obrigado por vocês terem sido tão rápidos no gatilho quando a gente anunciou esse show e vocês garantiram os ingressos. Sério, não durou um minuto, vocês sabem, né? Foda, não sei. Eu falei isso no Belenzinho, vou repetir aqui. Não sei se é mais foda pra gente, porque, porra, nossa, que maneiro, né? Ou pra vocês que são muito rápidos mesmo, cara. Que ganhar medalha na Olimpíada, sei lá. Foda, obrigado pelo carinho de coração, vocês são foda. A gente normalmente não tá falando, né? Eu falei demais agora, não acabou o disco ainda. Mas a ideia é se tocar o disco inteiro, tocar mais algumas. A gente trouxe merch também, para quem ainda não tem o merch dos 5 anos do Lapis. E é isso, vou tocar, foi mal. Thank you.